Fala, pessoal, golpe, pessoal, golpe da pior qualidade. Cuidado, não caia. Quai tá com essa mania, TikTok tá com essa. O Quai é o pior ainda. Uma vergonha, tá, pessoal? Quando você vê esse tipo de joguinhos aí que você vai, não vai botar dinheiro nenhum, já vai ganhar R$ 30 na sua conta, isso é tudo balela. Sabe como é que você descobre que é balela? Quando você for lá comentar, você é proibido de comentar. Tá entendendo? Porque só vem embaixo para você instalar o jogo. Pessoal, não caia nessa furada, conversa fiada. O Quai às vezes demora anos e anos para te dar 1 centavo, 5 centavos por cada vídeo que você vê, tá? Quando você vê milhões de vídeos, ela te dá, sei lá, 400 e poucos K. Quando você vai transformar, aquilo se torna 4 centavos, 8 centavos. Ninguém vai te dar milhões de dinheiro. É mentira, esses jogos são furada, tá? Furada. Quai, toma vergonha na tua cara, Quai. Ficar botando mentira aí para ganhar dinheiro? Ah, fala sério, né?